Muito bem-vindos ao meu quadro Unsacolem aqui no canal da Americanas. Se você não me conhece, eu me chamo Maíra Medeiros. E se você me conhece, eu também me chamo Maíra Medeiros. Eu não vou mudar o meu nome aí, nem pra quem me conhece, quem não me conhece. Enfim, estou eu aqui de 15 em 15 dias nesse canal maravilhoso. E olha, eu fico muito feliz porque tem vários quadros incríveis. Se você não conhece aqui o canal da Americanas, já se inscreva. Já conheça os outros criadores maravilhosos que estão aqui gerando muito conteúdo pra vocês. Mas Maíra, do que vai ser este Unsacolem? Hein? De Dia das Mães? O Dia das Mães está chegando sim, mas pensamos em fazer um Unsacolem de Spa Day. Um dia de spa pra você curtir aí na sua casa. E se você quiser também, você pode dar um dia de spa de presente pra sua mãe. Daí é além de um presente. Você vai viver um momento com a pessoa que te criou, a pessoa que esteve ali no seu momento de criança, esteve ao seu lado. Você sabe aí com quem você quer passar esse dia maravilhoso. Unsacolem! Eu vou começar este Unsacolem com estas três coisinhas aqui. Eu tenho aqui três óleos essenciais, gente, que tem um cheirinho bem gostosinho. Citronela, eucalipto e lavanda. Eu amo cheiro de lavanda, gente. E como é que você vai usar esse daqui? Você pode misturar com água e borrifar nos ambientes da sua casa. Você pode, de repente, colocar num difusor. Você pode, inclusive, falar com um dermatologista que você confie e tal, que você vá. Porque tem algumas pessoas que colocam gotinhas de óleos essenciais num creme neutro e passa no corpo. Muita gente ama os óleos essenciais, inclusive minha mamãe, né, mamãe? Pois é. E depois de você sentir aí o cheirinho dos óleos essenciais, onde o seu relaxamento já se iniciou, vamos falar deste item muito importante. O que é isso, Maíra? É um light stick de algum grupo de K-pop? Que eu vou ficar cantando assim. Nanina, chileia. Não, não é um light stick. Isso daqui é um massageador. Ele funciona com pilhas aqui atrás. Você coloca duas pilhas AA. Aqui você também tem uma cabeça que se movimenta aqui, ó, tá vendo? E na parte de trás você pode colocar outros tipos de massageadores. São essas três peças adicionais, ó, que a gente tem, que a gente coloca aqui atrás. Sem falar que ele ativa a sua circulação sanguínea, vai te ajudar com algumas dores musculares, caso você tenha. Enfim, não é um produto que você vai usar só nesse diazinho de spa e depois nunca mais vai. Não, todo dia você vai poder usar o seu massageador. Continuando o nosso dia, eu acho que a gente já pode, né, se encaminhando pro ramo skincare, que são os cuidados com a pele. O skincare, ele tá diretamente ligado com o autocuidado, porque é aquele momento que você para, às vezes você tem uma semana muito corrida e você ainda não parou pra tomar conta da sua pele, pra tomar conta do seu cabelo, enfim. Eu vou começar com um produto muito diferentão, gente. Trago pra vocês o Boom Boom Mask. Sim, uma máscara de hidratação para o seu bumbum. A pele de milhões vem, e vem no rosto, e vem no bumbum, e vem em todos os lugares, tá, Brasil? Esse daqui, gente, o Boom Boom Mask, ele é um produto de K-Beauty. Ele é feito na Coreia. Ela é uma máscara firmadora dos glúteos e também promove uma hidratação. Vem um par, um pra cada lado da tua bunda. E você precisa deixar de repouso uns 15, 20 minutos. Então, se você estiver fazendo o seu dia de spa, eu sugiro que você comece pelo seu bumbum, né? Porque aí você já deixa ali agindo. Olha só aqui, eu não vou mostrar pra vocês como coloca no bumbum, né, gente? Porque eu tenho vergonha, meu. Aqui, ó, gente, como que é, tá vendo, ó? Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Gonna get that. Tem ácido hialurônico e tem colágeno. Então tá, beleza. A gente começou aqui com o Boom Boom Mask. E daí a gente vai pro nosso próximo item do Unsacolem. Nosso próximo item, ele é indispensável pro seu dia de cuidados com a pele. É uma faixinha de cabelo. É bem fofuxinha e bem fofinha, pois este Unsacolem aqui é meu. Então se a coisa, ela é fofa e ela é útil, eu vou trazer ela aqui pra vocês. Então aqui, ó, gente, o intuito dela, gente, é tirar justamente os cabelos da sua cara. Ou também você pode usar ela como uma gravata borboleta, olha. Parece uma gravata de palhaço.
Depois que você prendeu o seu cabelo, você precisa lavar o seu rosto. E é sempre bom você ter um sabonete pra rosto. Eu trouxe aqui este sabonete super diferente. Sabonete mousse de limpeza facial da Ruby Rose. Revitaliza. Ele tem também função de demaquilante, antioxidante e hidratante. E o mais legal é que ele é um mousse. O que eu gosto da textura do mousse é que você consegue com pouco produto fazer muita coisa. Então, pra você lavar o seu rosto com esse mousse, você precisa estar com o seu rosto úmido. Daí você chacoalha bastante, até você sentir que o líquido todo aqui, ele já não faz mais barulho. Parece até que ele se expande. Aí aqui, ó, você vai colocar mais ou menos essa quantidade, ó. Aqui, ó. Uma bolinha assim. E com o rosto úmido, eu não tô com o rosto úmido aqui, você passa o seu mousse aqui, tchuki tchuki, lava seu rosto, retira com água. Ele vai tirar toda a minha maquiagem e vocês vão poder ver aí a ação demaquilante. Agora eu vou ali enxaguar e já venho. Pera aí. Já retirei aqui o meu sabonete em mousse e trouxe aqui também uma esponjinha. Que é um polvinho, olha a carinha dele. E ele faz uma esfoliação leve, que é bom, por exemplo, se você usa muita maquiagem, se você usa muita base, você consegue retirar bastante as impurezas do seu rosto com essas cerdas de silicone aqui. Continuando aqui o nosso skincare, eu trago pra vocês um sérum. Esse item aqui, esse sérum, olha só como ele é legal, gente. Olha como que ele abre, tá vendo? Achei isso muito legal, ele abre como se fosse uma gavetinha, ó. É da marca Visela. Ele é vegano, cruelty free e também é livre de parabenos, gente. Olha só como que ele veio. É um sérum de hidratação bem potente. Ele também funciona como primer antes da maquiagem. E aí você passa ele exatamente assim aqui. Você pode espalhar ele no seu rosto e deixar secar naturalmente. Hoje eu vou sair hidratada com uma pele de milhões, tá? E eu já vou até aproveitar para engatar no nosso próximo produto, gente. Tenho aqui um Jade Roller. Esse daqui, gente, é um rolinho de uma pedra que se chama Jade. Não é a Jade do BBB. É uma pedra que se chama Jade. Olha aqui. Esse rolinho massageador de Jade, gente, o ano passado ficou conhecido na internet inteira como um produto, um item de desejo de todo mundo. Ele tem dois rolinhos, um maior pro rosto e um menor pra região dos olhos. O que acontece? Ele é ótimo pra, por exemplo, eu passei aqui o meu sérum hidratante e eu faço movimentos de baixo pra cima, assim, ó, com esse rolinho. E ele ajuda essa sensação geladinha e tal, ele ajuda o seu rosto a absorver. E esse pequenininho a gente pode fazer aqui, ó, a região dos olhos, tá vendo? Agora vamos pro próximo passo do nosso dia de cuidados. E agora eu vou trazer pra vocês um creme para a região dos olhos. Eu tenho esse creme aqui da Avon, da linha Rinil, que é o Rinil Clareador para Olheiras Duo Tratamento para os Olhos. Esse daqui é o creme e quando você abre, você percebe que ele tem uma separação. Olha só como que ele vem. Tá vendo? Ele tem dois cremes dentro de uma embalagem só. Você compra um item e você consegue usar dois cremes diferentes, pro dia quanto pra noite. Esse creme, ele tem uma eficácia muito boa e a partir de 2 dias usando, você já consegue ver diferenças aí nas suas olheiras. E ó, estão sendo muito bem tratadas. Ai, chegamos num outro item vegano, meninas, tudo bom, gente? Um item maravilhoso que muita gente tá usando, é um item novo. A gente tem esse produto que é muito legal, que é um lip scrub, ou um esfoliante labial. Aqui na tampinha, talvez você consiga ver melhor os pontinhos dos esfoliantes, tá vendo aqui? O nosso querido esfoliante labial, ele serve pra revigorar a pele da boca, vai renovar a pele da sua boca pra você passar um batom depois. Vamos passar aqui o nosso esfoliante. Depois que você passou e massageou, você pode tirar com água ou tirar com lenço, tanto faz. Nossa, mas a textura já muda completamente, gente.
O ideal é você fazer uma esfoliação nos seus lábios uma vez por dia, mas não é obrigatório. Enfim, se você sentir necessidade, você vai lá e faz. Além do esfoliante, eu trago pra vocês o hidratante labial Carmed aqui. E é muito gostoso. Eu já acho esse hidratante labial super poderoso e super gostoso. Agora que eu fiz a esfoliação labial, então tenho certeza que eu vou sentir, assim, a sua hidratação na sua máxima potência. Não sei se vocês vão conseguir ver, meninas. Uma outra coisa também, que foi um achado maravilhoso de cuidado com a pele, é um cuidado pra você levar para todos os dias, porque é muito importante pra sua saúde, é um bom protetor solar para o rosto. Eu tô aqui com o Episol Sec, ou C, não sei se é assim que fala. Ele é fator 60, ele tem 60 FPS. Ele é hipoalergênico, dermatologicamente e oftalmologicamente testado. Ele reduz os poros dilatados. Ele também tem um acabamento mate, ele não fica brilhante. Sem falar que ele tem o toque seco também, viu, gente? Ele tem um toque seco, ele é muito, muito gostoso. Tem também, gente, opção de protetor solar dessa mesma marca com cor. Então, se você é uma pessoa que gosta de passar base, você tem a opção de ter o protetor solar com cor. Eu vou mostrar como que ele tem o toque seco pra vocês verem. E quando você espalha, ele primeiro vai ficar assim, né? Tipo, brilhante e tal. E em questão de segundos, ele seca. Não fica com aquela sensação oleosa, não fica com o rosto pesado, não fica com o rosto brilhando. Um toque muito aveludado, muito gostoso mesmo. E não pode faltar no seu dia a dia. E pra você fechar o seu dia de cuidados com chave de ouro, nada melhor do que um lugar pra você poder carregar em segurança os seus produtinhos, não é mesmo? Na Americanas, você vai poder encontrar vários tipos de necessaire. E eu trouxe uma aqui pro Ansacol especial pra você. Eu trouxe esta necessaire mini bag da Havaianas. Olha só que gracinha. A coisa que eu mais gosto nessa necessaire, gente, é porque ela tem uma espécie de vedação, tá vendo? Super segura, super bonita e super fácil de manusear, de lavar, enfim. Você não vai passar perrengue aqui se alguma coisa vazar, se alguma coisa abrir. Eu espero que vocês tenham gostado aqui desses produtinhos maravilhosos. Espero que vocês relaxem com a sua mamãe ou com a pessoa aí importante pra você nesse dia. Aliás, gente, aproveito para deixar aqui o pedido para vocês comentarem quais são os passos do seu skincare, da sua rotina de skincare. Ou você é uma pessoa que não tem rotina de skincare? Conta aqui pra gente nos comentários que a gente vai adorar saber. E lembrando que tudo que eu mostrei aqui está no link na descrição, é só você clicar. Vejo vocês no meu próximo Ansacolin, que olha, eu já vou contar que ele tá incrível, sério. Um beijo e tchau!